Prepare-se para sentir a adrenalina, fazendo pulsar mais forte o coração. Afinal, sem frio na barriga, a vida não tem graça. Que
E vista de cima, a serra é mais bonita. E que assim como eles, não podemos parar e nem desistir. E anuncio que está por vir um ano novo, repleto de esperanças e realizações. Oh,